Amores, como vocês estão, galerinha? Como está se saindo essa coisa aí de mexer com sensações e sentimentos, hein? Depois de três aulas falando só sobre amor, sobre relacionamentos e relações, agora nós vamos passar para um outro momento do nosso projeto de vida. Nós vamos começar a falar agora sobre a parte mais futura, sobre a parte do futuro do nosso projeto de vida, o tipo de profissional que eu quero ser. Então, que tipo de profissional que você quer ser? Existem vários tipos de profissionais. Vocês já pararam para pensar que existem aquelas pessoas que quando você chega lá, vamos dar um exemplo de uma loja, né? Um vendedor. Existem vendedores que amam o que fazem, que parece que nasceu para ser vendedor. Que eles conseguem te convencer que ele é empolgante, que ele empolga com a ideia dele, ele consegue vender o produto dele. Já tem outros vendedores que parece que estão ali, infelizmente, só por causa ó, de la plata né? por causa do dinheiro. E o que acontece? Eles não tratam bem o cliente, eles estão nem aí se você vai vender ou se não vai vender o produto, se você vai comprar ou se você não vai comprar. Eles não te dão atenção, eles não te empolgam. Então, existem ali vários tipos de profissionais. E que tipo de profissional. Opa! Que tipo de profissional que quase que não sai? Você quer ser, meus amores? Olha ali essas perguntas. Que tipo de profissional você deseja se tornar? Hoje, vocês são estudantes, mas daqui a pouco vocês vão entrar no mercado de trabalho. Seja através de, é, de um curso superior que você vai fazer, seja através daquele seu dom que você já tem ali para o comércio, aquele seu dom é, para a agricultura. Você vai ser profissional de alguma área, porque com certeza você não vai ficar a vida inteira dependendo do seu pai e da sua mãe, e não é isso que vocês querem, eu tenho certeza. Cada um quer ser, quer ter o seu dinheirinho, quer poder fazer o que quiser. Então, para isso, você tem que se tornar um profissional de alguma área. E como é que é esse profissional que você deseja ser? Quando você pensa aí no seu futuro, que tipo de profissão que você pensa? Que tipo de pessoa? Que tipo de... Vamos continuar no vendedor, você é um vendedor, mas que tipo de vendedor que você quer ser? Né? Aquele que consegue convencer... Aquele que trata as pessoas com um bom sorriso no rosto, com um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, que é envolvente? O que é ser um bom profissional? Quais são as características de um bom profissional? O que, que eu posso fazer para me tornar um bom profissional na área que eu desejo? E por que é importante ser um bom profissional? Qual é a importância que isso tem na vida da pessoa? Vida financeira, vida pessoal, tudo o que é importante para ser um bom profissional. O que isso vai trazer de benefícios na vida dele? Então, para começo de conversa, vamos lá puxar um zoom aqui da nossa tela e ver bem grandão isso aí. Existem diversas diferentes visões e posicionamentos a respeito do que nós podemos esperar de uma profissão. E também do que nós podemos oferecer no campo profissional. Um artigo dessa moça aqui, muito linda, Mônica Barroso, ela vai apresentar a sua visão do que é necessário para desenvolver um trabalho que seja realmente gratificante. Então, ela, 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 ela escreveu um artigo onde ela trata a visão dela sobre o que é gratificante, o que é realmente importante, o que faz a pessoa se sentir bem como um bom profissional. Antes de ler o texto enviado a vocês, vocês vão responder essas duas perguntinhas. Antes de pegar o texto, que aí depois dessas perguntas, nós vamos dar aí uma pausinha de novo na nossa aula e vocês vão ler o texto e discutir sobre ele. Ok? Então vamos lá. Que tipo de atividade o motiva e traz fe felicidade para você? Qual é o tipo de atividade que traz aquela motivação para a sua vida? Então olha aqui para mim um pouquinho. Qual é o tipo de coisa, o tipo de. O que, que te faz feliz? Resumindo, é isso. O que, que te faz feliz? Ah, professora, eu gosto de plantar maravilhoso isso é o que te faz feliz então vamos ser o melhor agricultor que você pode ser ah professora, eu gosto de vender eu sou um bom vendedor então vamos nos tornar os melhores vendedores professor eu gosto de ensinar então vai se tornar o melhor e o maior professor da sua região que ideia legal hein então é isso que tipo de atividade o que que quais são as características que faz você é, ser um bom profissional, ou ser bom, você é bom no quê? Em cantar? Em plantar? Em fazer o melhor queijo. Hum, tem gente aí que faz os melhores queijos, eu sei. E aí, o que, que te motiva? O que, que te faz feliz? Qual resposta você espera para a pergunta proposta no título do artigo? Que é uh, o trabalho que a gente. Que, que nos faz gratificante, que nos torna gratificante. Então, pensando nisso, o que, que você espera antes de ler esse texto? O que, que isso vai trazer para você? Ok? A gente vai dar uma pausa. Professor presencial, pausa aí e passa o texto para os nossos estudantes, tá bom? A gente já volta. E aí, voltamos, estamos aqui de volta com vocês e. Vamos seguir. Gostaram do texto? Supriu as expectativas de vocês? Vocês esperavam ler sobre isso? Foi muito bom, né? É bom a gente se envolver, a gente ser, é, se tornar o melhor possível em qualquer uma das nossas atividades. Certo? E agora vamos passar para nosso próximo tema. Que é o profissionalismo e o projeto de vida. Então, vamos dar uma, um zoom de novo aqui na nossa tela e vamos ver, em tela cheia, o nosso slide. Isso. Um dos significados do, te do termo profissionalismo é o procedimento característico dos bons profissionais. Então, a gente consegue, é, às vezes, perceber que as pessoas dizem: Não, Fulano agiu com profissionalismo. Ele é um bom profissional. Ele agiu com características de bom profissional. Ele é bom naquele trabalho que ele exerce. Um bom profissional ele precisa saber conviver com seus pares, ou seja, com as pessoas que estão ao seu redor, com as, com as pessoas que trabalham junto com ele, com os seus chefes e também com os subordinados. E, às vezes o, o, esse profissional ele é um, um gerente, né? Então ele tem que saber conviver bem. Com as pessoas a quem ele gerencia. Ele tem que saber conviver bem com o chefe. Se você é o chefe, você também tem que saber conviver bem, bem com os seus funcionários. Então, a parte do conviver entra totalmente aqui no profissionalismo. Um bom profissional, aquela pessoa que trabalha com o profissionalismo, ele vai saber conviver com as pessoas que trabalham com ele. Bem, como assumir suas obrigações, isso também faz parte do profissionalismo. Você assumir quais são as suas obrigações, o que, que você pode fazer, o que, que você tem que fazer. O que, que demonstra um bom profissionalismo? O que, que vai demonstrar a pessoa que tem um bom profissionalismo? Então, garantir o cumprimento dos acordos que faz, ou seja, eu. É, prometi que se a gente cumprisse uma meta, eu iria dar um aumento ou dar um, um, um bônus para os meus funcionários. Então, é garantir o cumprimento dos acordos que você faz. Ah, não, eu sou funcionário e eu vou acordar aqui com o meu chefe que eu vou ser o vendedor do mês, o funcionário do mês. Então, vamos lutar para aquilo, para garantir o cumprimento do que você prometeu. Ter responsabilidade pelas tarefas que assume. Não é pegar e fazer de qualquer jeito. Não, eu, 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 eu produzo queijo, professora. Então vamos ter responsabilidade pelas nossas tarefas. Vamos assumir a meta é sem queijos. Então eu vou produzir os sem melhores queijos. Eu vou acordar no horário que tem que ser, eu vou cumprir com os prazos que aí a gente entra aqui no ser pontual com os compromissos, que é cumprir com os prazos, é cumprir com o que você tem que fazer, fazer tudo corretamente e no tempo correto, mostrar solicitude para resolver problemas e auxiliar a equipe. Então, às vezes, no, no, como na nossa vida pessoal, nem tudo são flores, meus amores. E na vida profissional também. Às vezes existem problemas, então a gente precisa estar ali pronto para resolver problemas ou ser solícito, tentar ajudar e auxiliar as pessoas a quem está ao meu redor. Todas essas questões aqui a gente também pode colocar para a nossa vida hoje, como estudante. Eu também posso ser o melhor estudante. Vocês lembram que quando a gente vai fazer um, um preencher um, um formulário? A pergunta é a seguinte: profissão? Vocês são estudantes. Qual é a profissão que você coloca? Estudante. Então, a sua profissão é essa. Então, vamos ser bons estudantes também. Todas essas dicas aqui se aplicam para a vida do estudante. Ter respeito às normas. Respeitar que todo canto, todo lugar trabalho, escola, casa tudo tem regras. Regras e normas. Então, vamos ter respeito e cumpri-las. Que mais? Inteligência socioemocional e humildade para aceitar e corrigir os erros. É saber que eu tenho que controlar o meu emocional, que eu não posso sair chorando o tempo todo, que eu não posso sair chutando o balde quando eu estiver com raiva ou quando alguma coisa estiver errado. E também eu saber aceitar e corrigir meus erros. Eu ter a humildade de dizer eu errei, mas eu vou consertar. Eu errei, eu sou humano, mas eu posso melhorar. Então, isso é ter inteligência, socioemocional e humildade. É, muitas das responsabilidades são semelhantes entre os estudantes e os trabalhadores, como eu acabei de falar para vocês. Essas, todas essas características que nós falamos agora, elas vão entrar aí na sua vida como estudante também. Então é a é fundamental a gente aproveitar o nosso convívio com os nossos colegas, os de trabalho, em grupo, é, os trabalhos em grupo, as interações com os professores, para se tornar, antes de tudo, um bom estudante, capaz de construir um projeto de vida que, em que o profissionalismo seja uma conduta natural sendo colocada em prática cotidianamente. Como assim, professora? Porque, galera, é simples. Se você é um bom estudante, você vai se tornar um bom profissional. Então, olha aqui para mim um pouquinho. É... Olho no olho comigo. Se você é um bom estudante, você vai ser um bom profissional. Porque já vai ser natural de você, né? Já vai ser natural na sua vida cumprir os prazos, trabalhar em grupos, é... ter controle emocional. Não é fácil. Não é fácil. Ter controle emocional, mas a gente mas é trabalhado e a gente pode começar aí na sala de aula. Agora, vocês estão no primeiro ano, ainda tem o um segundo, ainda tem o um terceiro, para a gente trabalhar todas essas características no de, de desenvolvimento e no decorrer das nossas aulas sobre o projeto de vida. Nesse bloco, galera, nós vamos trabalhar o reconhecimento e o desenvolvimento das habilidades relacionadas ao profissionalismo. Nós vamos trabalhar características que vão fazer você se tornar um bom profissional. E aí, vocês estão preparados para se tornar o profissional que você deseja ser? Eu tenho certeza que você não quer ser um mau profissional, você quer ser o melhor de todos. E por isso nós vamos conhecer agora as head skills e as soft skills. Nossa, professora, o que, que é isso? São características, são habilidades. E vocês as têm, vocês sabiam disso? Então vamos conhecer as Head Skills e as Soft Skills. Então Vamos lá, um zoomzão na nossa tela. Você já ouviu falar dessas palavras? Vocês sabiam o que esses termos significam no ambiente corporativo, ou seja, no ambiente de trabalho? Head Skills são habilidades técnicas, galera, habilidades técnicas adquiridas por meio de cursos e estágios e seu aprimoramento depende da dedicação contínua. Quanto mais você estudar e treinar, mais desenvolvidas serão as suas habilidades técnicas. Então as hard skills, que eu acho que eu tô falando certo, não sei, né? Não sou professora de inglês. A gente tenta, né? Então vamos lá. As hard skills, elas são habilidades técnicas. É todas aquelas habilidades que você desenvolve nos cursos de formação. Ah, eu tenho curso de informática, eu tenho curso de é, de cabeleireiro, eu tenho curso, enfim, vários cursos, estágios, tudo que você que vai depender da sua dedicação e quanto mais você se dedica, mais você se aprimora naquela, naquela técnica e naquele assunto e naquele, e naquela profissão são as hard e skills e as soft skills. Galera, o que é soft skills? Elas são as habilidades comportamentais desenvolvidas por meio do autoconhecimento das experiências e do amadurecimento. Quanto mais você se conhecer, se permitir se permitir viver experiências diversas e aprender com elas, mais desenvolvidas serão as suas habilidades comportamentais. As habilidades comportamentais de um professor, por exemplo, são a compreensão, o pensamento crítico, a criatividade e muitas outras. Então, as é, habilidades comportamentais é aquilo que aí já está com você, que você já foi adquirindo no decorrer da sua vida, certo? São as habilidades comportamentais. A sua paciência, a sua dedicação, o seu cuidado para aquela área e para aquela é, profissão que você quer ser, na, o detalhe, os detalhes, tudo isso são soft skills. Então, nós temos as hard skills e as soft skills, certo? Agora, meus amores, chegou o momento aí do finalzinho da nossa aula, onde é só o início de tudo. Vocês vão ter agora uma atividade super top, super legal. Então, mostra aqui o slide para mim. Isso aí, agora é com vocês. Vamos jogar um jogo? E aí, prontos para jogar? Com o professor. Eu não vou contar que jogo é, não. Eu estou aqui louca para contar, morrendo de vontade pra, de contar para vocês, mas não vou contar. O professor presencial tem um jogo muito top e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Me falam se vocês gostaram. Tirem fotos, gravem vídeos, façam depoimentos. Diz para mim se vocês gostaram dessa é, atividade de hoje. Vai ser muito legal. Vocês vão gostar, eu tenho certeza. Então, chegamos ao final de mais uma aula. Um grande beijo para vocês e nós nos vemos, meus amores, na próxima aula.